por todas as pessoas abaixo da... without a screen cutting through. Chegamos em casa, estamos abrindo aqui as malas para ver como que tá o estado delas. E a princípio tá tudo dentro. E a única coisa que quebrou foi a CPU do Gui, mas o monitor veio inteiro. Veio aquele monitor ali e veio inteiro. Quem tá feliz? Daí a gente abriu aqui e tá tudo certo. Nada quebrado. Eu trouxe vasos também, como esse, olha. Não quebrou. Então a gente agora vai ver a família, aproveitar. De noite a gente vai organizar isso daqui. Arrumar as coisas no guarda-roupa. E é isso. I could tell by the smile when you asked where to write your name on my wall. Wish I met you at 16. Wish I could have taken you to prom. Better late than never. I see us spending days together, sketching pictures up and singing songs, wondering what I did before you came along. Oh, you're just what I need. The best part of me, somehow it keeps getting better. I waited forever, but better late than never. Bom dia, primeiro dia, primeira noite, estivemos aqui na casa e vamos fazer nosso café da manhã. Primeiro dia no Brasil, tá tão legal. Deixa eu só me concentrar aqui. Ah, acordamos cedo, acordamos, era 5h30, 5h50, fomos na praia caminhar, caminhamos. Não teve muito nascer do sol porque tava nublado. Aí vi meu tio, meu pai veio me visitar tomar café, os pais do Gui, os avós do Gui veio nos visitar tomar café, daí minha mãe e minha irmã vieram tomar café, seu amigo Renan veio nos visitar, só não tomou café. Mas tá sendo tão legal esse primeiro dia. Ontem eu vi minha irmã e meus sobrinhos. Tá sendo muito legal, não tem o tripé aqui, então tá balançando. E agora, é só o primeiro dia, tudo isso já aconteceu. Organizei umas roupas, né, no guarda-roupa preciso comprar cabides pra pendurar. E agora, tô indo encontrar minha irmã e meu cunhado, que vamos na oração ver a Lívia, minha afilhada. Ai, tão bom tá em casa, tão bom tá em casa. Fiquei com 3 quilos. Com 3? Pode ser com 3, né? Comprando coisinhas pra casa nova. As coisinhas pra arrumar, ajeitar. Estava aqui na 1001. Tem bastante coisa pra consertar assim na casa. E estamos bem animados pra arrumar a casinha. Então agora a gente vai pro almoço do aniversário do vô do Gui. Que hoje ele tá usando quantos anos? Não, mas pergunta difícil. Mas vamos vai lá. Vai cortar isso, né? Gente, ó, beleza? Viva São Paulo!
So now I sing to you, and when you go and leave me here all alone, I'll be waiting. We can make it, because I know that after all this time, you'll read between these lines. Já se passaram 4 dias que estamos aqui e foi muito corrido. Agora eu consegui sentar aqui pra vir dar um resumo de tudo isso que aconteceu. E basicamente chegamos na quarta, à tarde. E foi muito corrido, né? Reencontro com a família, ver todo mundo, foi muito gostoso. E no mesmo dia a gente já veio aqui pra casa que a gente vai morar. E estamos aqui ajeitando a casa, arrumando as coisinhas que faltam. É, comprando móveis, onde a gente comprou nossa cama, chega aqui. E nesse meio tempo também aconteceu que passei um dia no hospital, porque aconteceu que meu pai teve um ataque do coração, taquicardia, e foi pro hospital. Foi um susto enorme, eu não sei o que eu faria se eu estivesse lá em Londres. E foi tipo um susto muito grande, sabe? A gente ficou muito, muito, muito preocupada, a gente achou que e aconteceu algo pior, mas graças a Deus tá tudo controlado agora. Meu pai tá em casa, tá repousando. Mas fomos em 3 hospitais, basicamente. Daí agora ele fazer exames, eu investigar o que aconteceu, né? Mas o coração dele tava 180. É, uns 45 segundos tempo, quase que ele fazer aquele choque, sabe? Que dá no peito, mas graças a Deus não precisou. Foi um quadro, acho que de estresse, não sei ainda, né? Porque vou investigar, não tem como muito saber. Mas graças a Deus ele também agora tá em casa, deu um susto na gente. E também tivemos a janta dos padrinhos, da minha filhada, eu e Gui fomos convidados oficialmente, né? Desde o início a gente já sabia, né? Eu e minha irmã sempre falamos quando a gente tiver filhos, a gente ia ser madrinha do filho da outra, né? E isso não foi diferente. Aí ontem só oficializou mesmo, ontem à noite a gente fez o jantar dos padrinhos, eu e o Gui somos oficialmente padrinhos da Lívia, a gente tá muito, muito feliz com a chegada dela, mais um sobrinho aí pra nossa família. E nesse meio tempo de reencontro com a família, aconteceu esse caso de ir pro hospital, estamos aqui em função da casa, indo em casa de construção, comprar coisa, indo em Avan, comprar também coisas pra casa. Comprar cabide, arrumar guarda-roupa, todas as roupas já estão no guarda-roupa agora. A gente tem bastante roupa pra lavar também, porque nos últimos dias não deu tempo da gente lavar roupa lá em Londres, quando a gente tava. Então, toda a função de lavar roupa, graças a Deus, tá um sol de 32 graus hoje, então tá secando tudo. Depois já vou estender mais umas roupas. E é, gente, acho que é isso. As novidades desses últimos dias, como eu falei, comprar um cama, vai chegar quinta-feira. E estamos aqui ajeitando a casinha, nosso novo lar, pelos próximos não sei quanto tempo. E a gente está muito contente de estar perto da família. Na próxima semana a gente começa a trabalhar também. Estamos aqui ajustando as últimas coisas de documento e ajeitando a vida, né? Porque agora, como a gente foi para lá, tinha que fazer tudo do zero aqui. A gente ficou 5 anos fora, a gente está fazendo também muita coisa, tudo do zero. Mas a maior vantagem é falar português, né, gente? Então, a gente tá muito, muito feliz. Espero que vocês partilhem dessa felicidade com a gente, porque o que a gente faz aqui é compartilhar a vida, nossas experiências, né? E aqui não ia ser diferente. Agora eu tô esperando o Gui descer, que a gente vai faxinar essa casa, porque tá suja, veio gente instalar a internet também. Tá o caos, mas a gente vai deixar bonitinho, hoje é domingo, pra começar a semana tudo certinho. Vamos limpar a casa, fazer aquela faxina brasileira que a gente gosta com água. Tem varanda aqui pra gente lavar também. E ai, não consigo expressar tudo que a gente tá sentindo, sabe? Às vezes eu e o Gui, a gente para e se olha assim. E, tipo, a gente ainda tá em choque, sabe? A gente não tá acreditando que tá aqui ainda. Parece que tipo, a gente tá de férias, sabe? Que não parece ser real que a gente veio pra morar. Hoje também já fomos conhecer uma igreja nova. A gente foi num culto às 10 da manhã
E foi muito bom. Foi muito bom também. E não sei se vai ser a mesma que a gente ia antes ou essa nova. Então a gente vai tá indo em várias pra ver qual que a gente se sente mais à vontade, melhor, né? E foi isso que a gente sentiu muita falta também, sabe? Porque onde a gente morava em Leicester não tinha igreja brasileira, né? E a gente sente muita falta. Back in 05, flip-flops with the socks high. My dad was driving me down to the diamond. Dia de praia hoje. Sol, 30 graus. Aguinha quente. Coisa boa. It's just circles in my head. I've been running after something. Hoje completa uma semana que a gente tá aqui no Brasil. E hoje, oficial, foi o primeiro dia que a gente conseguiu ir na praia de manhã. E tamo indo à tarde, porque sempre tinha alguma coisa pra gente fazer. E agora já são 4 da tarde, a gente tava esperando baixar um pouquinho o sol. E vamos voltar pra praia agora, vamos ver como é que tá a temperatura da água. De manhã tava bem boa, a gente entrou. E a gente quer ver o pôr do sol também, que é uma coisa que a gente ama ver aqui, o pôr do sol. Apesar que eles põem do outro lado, né? Mas o céu fica rosinha, fica a coisa mais linda. Eu amo. E amanhã a gente pretende também ir na ilha, que já tem vídeo aqui no canal que a gente gravou. É, vamos só ver que vai depender, porque amanhã tá pra entregar a nossa cama, que a gente comprou. Então, vamos ver como é que vai ser. Vou entrar em contato agora com a moça, ver se eles conseguem entregar à tarde. Porque pra ir na ilha é melhor de manhã, porque o sol daí é menos quente, né? Mas se não der, a gente vai outro dia, sábado ou domingo. E essa semana também, inclusive, a gente pegou uma mini férias pra colocar a vida em ordem, fazer, tipo, o documento que faltava, renovar a documentação e comprar coisas pra casa, organizar. Então, por isso que a gente pegou essa mini férias. Finalzinho do dia, a gente já jantou, depois ali da praia a gente passou no mercado, comprou umas coisinhas pra jantar e agora o Gui saiu com os primos dele, foram ali num condomínio que tem aqui, que tem quadra de tênis, sabe, tem lugar pra passear, eu não fui ainda, quero ir, mas como ia só os meninos, acabei nem indo, então fiquei em casa aqui pra adiantar uns trabalhos, apesar de eu não estar trabalhando ainda, não começar oficial, eu faço... Desde lá de Londres, né? Desde lá da Inglaterra, eu faço os controles de funcionários para minha mãe e também faço trabalhos para o meu pai, orçamentos, recibos, enfim, é bem essa parte mais computador, sabe, que dá para fazer de qualquer lugar. Então, mesmo não ter começado ainda, eu ainda faço esse controle de funcionários. Então, tem exames, agendamento, controle de férias, enfim, funcionário novo, cadastro de ponto. Então, tem bastante coisa para fazer.
Aí, como tô sozinha aqui, né, antes de tomar um banho, eu vou adiantar aqui fazer uns requerimentos, que vão fazer exames. E acho que eu vou limpar lá em cima antes de tomar banho, porque amanhã chega a minha cama nova. Então, tô bem animada. E também tô animada porque aqui tem dois quartos. A gente vai fazer um escritório no outro quarto. Só que a gente precisa de uma trena, que a gente não tem. Aí o Gui tá pedindo pro primo dele pra gente medir ali o quarto, sabe? Pra ver se vai dar tudo certo os móveis que a gente vai comprar. E isso é uma das coisas que eu vou sentir falta da Inglaterra, de coisas que entregam rápido. Aqui, hoje é dia 13 de abril, de 13 de março, né? E eles vão entregar só dia 10 de abril por aí, tipo, quase um mês, sabe? Então, a gente fica nessa agonia, né? A cama, eles vão demorar uma semana pra entregar. Mas tudo bem. Então, essa é uma das coisas que vai fazer falta, sabe? Aquela entrega rápida. Mas tudo bem. A gente espera, né? E então, eu vou subir. Daí eu vou limpar ali meu quarto. Limpar a sacada, que tem sacadinha assim o quarto. Vou lavar nosso banheiro e limpar o corredor aqui e descendo a escada. Pra deixar já meio organizado, pra quando chegar a cama amanhã já tá tudo prontinho. Pra receber a cama nova, o quarto limpinho. Colocamos cortina ontem também. Então, vou fazer essa limpezinha pra deixar tudo pronto. E é isso, vou dar uma trabalhadinha aqui agora. E provavelmente apareço aqui amanhã. E olha só a cama nova. Gente, eu tô apaixonada por essa cama. Muito linda. Se eu não me engano, essa é a nossa primeira cama que a gente compra nova mesmo, sabe? Eu amei essa cor. Muito linda. Eu aqui. E ele lá. Aqui na onda daqui. Lá no Brasil, mas eu não sei na cama. Cause nothing feels the same. Viemos aqui onde compramos a cama. Ontem eles entregaram a cama lá pra gente e a gente ganhou dois travesseiros. Só que eles não entregavam e ela não deu no dia também que a gente comprou. Então a gente veio aqui buscar os travesseiros. E hoje é um dia especial. No próximo vídeo vocês vão ver por que que hoje é um dia especial. Hoje é dia 15 de março. Então no próximo vídeo aí vocês vão saber da novidade. Pequenas coisas, mas que todo imigrante sente falta. É ter um varal para estender. É bobo, mas faz falta. Pensa, a roupa seca em meio dia, um dia. De noite eu posso recolher que já tá tudo seco. In my world, I don't worry, darling. I just smile, cause you're by my side. Now your eyes open up every morning to the love that shines in mine. And I see it in yours too. So now I sing to you. And when you go and leave me here all alone, I'll be waiting. We can make it because I know that after all this time, you'll read between these lines. Feeling fine, cause you said this is all you want. No more playing, playing, playing on all this. Waiting, waiting, waiting. I call you mine. I know you feel the same. A gente tomou um banho e já sai derretendo.
Eu falei pro Gui ontem, eu não sei quando que eu vou usar meu secador de novo. Porque mínima vontade de secar o cabelo no secador, sabe? Já sai pingando do banheiro. Não tô reclamando, é muito bom. 30 graus hoje. E... sei lá, eu acho que a gente tá tomando banho, assim, gelado por de uns 3, se não mais, porque tá muito calor. Porque como eu falei, né, a gente ainda não começou a trabalhar. A gente vai começar na próxima semana. A gente tá meio, tipo, em casa nesses últimos dias, tipo, arrumando, vendo as coisas que falta comprar. E, enfim. Mas tá muito quente. E atualizações um pouco da vida, né? Quero trazer esse vídeo por aqui, que foi um pouquinho das últimas semanas. E o que a gente tá achando até agora. É, simplesmente, estamos muito felizes com a decisão, né? É, de estar em casa, estar perto da família, tipo, jantar, almoçar com a família, estar sempre perto, sabe? E, sei lá, é um sentimento muito bom. A gente ainda tá na fase de adaptação, né? É, se ajustando, porque como a gente ficou muitos anos fora, então muita coisa mudou, a gente não sabe ainda como fazer, mas a família ajuda bastante, né? E aproveitando, já usando produtinhos nacionais, né? Eu comprei esse desodorante, que é muito cheiroso. É, frutas vermelhas da Monange. Nossa, é muito bom, parece um perfume mesmo, sabe? Perfume normal. Muito bom mesmo. E também, outra coisa... eu fiz, eu não sei como é que fala, brow ou brown lamination na sobrancelha. E tô amando até agora, já faz uns 3 dias, que deixa os pelos da sobrancelha bem alinhado. Aí eu comprei esse gelzinho aqui também, ó, da Ruby Rose, gel para sobrancelhas. E dela já vem com a escovinha. Olha esse daqui, que foi recomendado pra mim passar, né, pra deixar ainda mais alinhados os pelos. E eu tô amando demais, porque assim, a minha sobrancelha, ela é bem falhada. Faz uns 4 anos, mais ou menos, eu fiz micropigmentação, só que dela já tá saindo. E eu não quero fazer de novo, sabe? Eu quero essa vibe mais natural. E essa opção foi a mais natural que eu achei, né? Mas vim aqui então pra resumir, né? E também finalizar esse vídeo, estamos na fase de adaptação, vou gravando mais vlogs daqui pra frente, vem uma novidade por aí, como eu falei pra vocês, no próximo vídeo vocês vão ver. E é isso, gente, estamos aqui no calor, gostoso, família, casa, ainda tem muita coisa pra arrumar, como eu falei pra vocês, chegou a cama, né, a gente ainda quer comprar as mesinhas de cabeceira pra colocar do lado, tem escritório pra fazer também, então tem muita coisa que leva um pouquinho de tempo, né, pra fazer. A gente também quer fazer uma coisinha aqui na sacada, pra ficar gostoso, pra ficar no final do dia, depois do trabalho, mas aos poucos vai ajeitando, não adianta enlouquecer e fazer tudo rápido, né, mas a gente tá bem contente. Pretendo também fazer um vídeo de perguntas, que recebi muitas perguntas sobre a nossa mudança, então vou fazer um vídeo só sobre isso. Se você tem dúvidas, se você também ainda não me fez essas perguntas, coloca aqui nos comentários que eu vou responder num vídeo só, vou juntar todas as perguntas tanto lá do Insta como aqui do YouTube pra responder sobre essa nossa volta, como que foi, como que a gente tá se sentindo, fazer mais detalhado. Então, vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!